Gandaco. Quem é este? Poxa, se eles Diz. não fizerem nada para o Inema, eu vou sair do Inema e vou deixar o diretor. Ah, e se eles também não puserem nada, vou embora. Estou aqui a fazer o quê? Se é Eu, para ficar como está? se até amanhã à noite não houver novidades, eu passo de diretor e vou para a GNR. Eu também vou para a GNR então. Eu quero fazer RP contigo. Eu não quero ficar sozinho. Sim, só que eu já tenho contrato marcado com a GNR, pá. Para ir para lá. Sim, para a GNR. E entras com que carga? Como recruta, como toda a gente. Consegues me arranjar depois lá um. Fiz a candidatura. Tens a candidatura já mandada? Não, ainda não mandei candidatura. Mas já Mas falaste com. já falei. Mas não vais ficar com um bloco listo? Ok. Por então, se até amanhã não vê nada? Acho que é com bloco listo, uma semana. Não, é bloco. Isso é 3 dias, acho. Olha, Olha, ficamos ficámos 3 dias a. Eu qualquer 10 mil euros penso que não seja dinheiro que falta. Mas o que é que Já achas que disseste isso à faríamos? staff? Que se não houver nada? E o quê? Aliás, vou dizer ao Lorde. Tenho 10 mil euros. Aliás, tenho 15 mil euros para te dar, ó, letras. Diz-me a tua conta, letras, se já entraste. 25, já tenho aqui. Olha, como é que eu tenho acesso à conta do INEM para meter lá diretamente o dinheiro agora? Não tens. O subdiretor não tem acesso? Não. Mas o Daniel tinha. Tinha porque eu meti de diretor, mas depois meti para chefe de equipa. Estava a bugar. Ah, ok. Sabes qual é o nome do Daniel no Steam? Não. Tens o número dele? Não.
Oh, uma chamada, mas eu não posso ir. Vais tu, Guinho? Vou. Um quilômetro. Na esquadra da polícia. Mil meses de serviço comunitário? Viste isto? Que? Mil meses de serviço comunitário. Estou a mexer no dom. Obrigado, Sr. Nema. Obrigadíssimo. Deixa-me só ver aqui os seus ferimentos. Tem algum? Está ótimo. Olha aqui. Ei. Talas. Já está ótimo. Foi só aqui uma batidela, estás a ver? Não, afirmativo, afirmativo. Continuação, então. Continuação, continuação. O que é que eu faço? Então faço isso. Vou trabalhar com o Inan. Estava boa noite. Mano, criou uma conta. Tu nunca tiveste uma conta no PC. Ai, André, criou uma conta, foco. É difícil criar uma conta, mano. Se eu não tivesse trabalho de nem me ajudava-te. E é. Onde eu tenho o meu? Mano, isso não tem nada a ver com o Fai, vê? Boa chamada. Terão uma chamada. Eu estou a ir, eu estou a ir. Ah, ok.
É Red Zone, a chamada. Deixa eu ver, vai indo que eu vejo. Não, é no meio de um monte, entre aspas. Está numa estrada, só que é no meio do monte, estás a ver? Eu vou atrás de ti para dar apoio. Eu vou à outra, fica nessa. Vou ir para a chamada. Okay. Estão a ouvir ou não? Vou ouvir aqui no Discord. Estou a ouvir. Morri para um bot. O que é que tem? Um bot? Morri para um bot. Tive um bot? NPCs? Sim. Parei na chamada e levo uma bala na cabeça de um bot. Vou mandar a chamada, anda aqui, me faz favor. Está bem. Estou a ir. Cuidado com o bot que ele ainda está aqui a disparar feito de novo. Mano, onde é que foi o bot? Desapareceu! Tu para pôr as tuas dentro da viatura, primeiro tens que curá-las ou não? Aham. Estás a vir para aqui? Estou. Olha, viado, aqui um bot no chão ainda. Não faz sentido, mas já. Yeah, aparece aqui um bot do mapa.
Obrigado. Dá a chamada. Qual chamada? Qual chamada? Eu ainda estava a ir à chamada. São estes NPCs, cuidado, os da moto. Cuidado com estes NPCs da moto. E eles matam-te. Estás a quantos quilómetros de lá? 3. Merda, enganei-me do caminho. Estás a vir? Tô. Acho que o gajo não vai estar aqui. Já passou 3 minutos e ele já deve ter ido para o hospital. Isto aqui também é num buraco. É na esquadra da GNR. Ó letras. Letras. Vamos escutar muito. Lia, o que é que se passa aqui? É, mas já tem carro novo. Está aqui. Tem que ir ao hospital. Alguém sabe onde é que são os túneis? É, o Rafael está aqui. Estão aqui? Os túneis. Tira aí a sirene, tira a sirene, tira a sirene. Túneis ilegais. Vê lá o teu GPS. Não sabes onde é que é? Eu não faço ideia. Mas devias saber. Huguinho, tu sabes? O quê? Ah, então vai lá ver. Onde é que são os túneis? Vai lá ver. Isso não sei. Eu estou aqui no... Foi onde vai criar uma conta, foda. Sabes ou não sabes? É difícil criar uma conta. O que é os túneis? Uhum. Sabes? Eu não. Mas devias saber para me dizer. Quem é que chegou agora no Ford? O diretor nacional da... A direita nacional está aqui na GNR? Eu acho que sim. Está a fazer recrutamento? Está a ajudar no recrutamento. Sério? Olha, a chamada é falsa, agora para outro. Para a última. Bem. A última chamada não era a tua? Não, pois é, esquece. Bora para o hospital. Não sei se tenho gota para lá chegar. Mas devias ter. Pois devia. Mas não tens, porquê? Porque já dei meia volta ao mapa. Como é que eu tiro o casaco? F9. Remover de short. Sim. Remover de short. Ok. E tu, o que é que estás a fazer? Eu? Uhum. Isso agora. Estou aqui a fardar. Vais trabalhar. Boa. Oh, explica-me uma coisa. Porquê que os mecânicos e os polícias podem passar faturas e nós não?
E não vamos poder passar, não te preocupes. E o que é que vocês queriam me tornar aqui na INEM? É pá, é Eli, um carro de jeito. O Eli faz boa falta. Há pessoas tipo, podendo ter a certificação dela e fazer uma carta com o diretor e contigo. Tipo, para assaltos, a polícia também devia chamar o INEM para salvar os reféns, mas não, não faz nada. Como é que é o teu nome? É... Como é que é o teu nome? É Gosto, não é? Espera, espera um bocadinho. Espera o teu nome. Olha, a minha moto já se foi. Anda aqui atrás. Deixa eu ver se a moto anda ainda. Acho que não. Não! Não, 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 não posso fazer merda. Eu não ando. Ih, estou atrás de uns FPS, que é isto? Andamos buscar. Fiz merda. Porquê? Não acredito. Não anda também. Não acredito que fiz merda. Prendi a merda da ambulância. Estão-me a chamar porquê? Estão-me a chamar no Twitter. Como é que sabes? Agora não funcionar. Estão a perguntar Paulo Figueira onde anda. A tua moto anda? Não. Dá para tirar a carrinha daqui, a ambulância? Deixa eu tentar. Sou meio mecânico, mas é muito. Não é provável que eles venham. Estão 7 NRs! Como é que fizeste isto à ambulância? Não faço ideia. Fazer reporte? Vais fazer? Uhum. Ah, fixe. Não há nenhum comando, dá para ver os comandos todos. Hum? Não há nenhum comando que dá para ver os comandos todos. Comando como assim? Um comando? Por exemplo, barra mi, barra pegar, não há nenhum comando desses que consegue ver tudo. Ver tudo? Ver tudo nada, ver todos os outros comandos que existem. Não. E não. Acho que está no Discord. Mas não estão lá todos? Deixa eu ver.
estranho já tirar o update. Boas. Boas. Consegues me buscar? André. Vai, como é que é isso? Consegues me buscar? Como é que é a gobeia? É grande e grossa. É igual ao preto à cor branca. Quem disse que era branca? Tu, gobeia. Eu sou ontem à noite. Ontem à noite. Pois, tu ficaste todo alagado. Não fui. Tu ficaste todo alagado. Contas logo tudo, sério. Estou aqui na sopa, queres vir? Vou ter contigo, peraí. Não mais nada. Olha. Olha, o que é que aconteceu? Outro xerói. Preciso de ajuda no hospital. Oh, nós temos carpete, não temos carpete, nada, estamos sem transporte. Já vos vou buscar. Tá bem? Eu estou a entrar. Uma ambulância bugou. A minha moto ficou sem gasolina. Como é que isto é? Ai. Isto devia dar para empurrar a ambulância. Já no shift é. Mas não dá? Quando ela estiver toda arrebentada, dá. Mas dói-te muito. Ou... não dá para usar. Oh, André, dói-te muito. Dói. Pronto, é normal, é grande e graça. Queres que eu diga aqui ao senhor diretor do INEM para despromover assim o subdiretor do INEM? Pronto. É que aqui pronto, é um chat mas... para falar de trabalho, tá bom? Trabalho! Tá trabalho! Vá, onde é que vocês estão? Não é para falar de costeletas, está bem? Vou mandar localização. T, estamos T. Onde? Isso é onde? Ao pé de 512. Manda logo. Alguém manda logo, está bem? Manda aí para o INEM. Ah, foste tu que mandaste? Já vou ir buscar. Eu tenho no AMG, que eu agora posso andar na AMG e quê? Mas nós estamos dois. Vocês não podem andar da AMG. Eu posso. Porque eu sou subdiretor. Duvido. Posso. Foi o que o Letras disse. Só que como vocês são dois, não posso. Anda de um passado vou assim. Vou de Voitur médica. É bom no passado. Eu nunca mais aí chegava a fogo. Tiraste-me o boné do INEM. Foi uma máscara. Ih, estou sem a máscara de Covid. Diz a lenda que quem não tiver com o boné é despedido. É verdade. Eu não consigo apanhá-lo. A não ser que tenhas este capacete aí, já é outra história. Já paravas, não? Já chega de pancada, senão chega aí e faço-me de carpete. Vocês vão para o hospital daqui a 10 minutos. 10? Mas sem o vosso dinheiro e sem as vossas coisas. Vá, já estou a 2 km daí. Pô, ainda? Epá, passar está um bocado de chunga para virar. Estou farto de mandar sardas. Virar. Sabes qual é que é o melhor da Passat? De estar no INEM, aliás? Não é da Passat. Okay. Passat.